Vamos abrir esse miojo aqui que nós achamos no bistec. Ver se a água já tá esquentada. Tá dando umas bolinhas. Agora vamos dar uma esperadinha. Um milhão de anos depois. Tô abrindo. Tá, então bora botar essa lapa aqui dentro. E, gente, vem muito molho. Aronarita. Mãe, vem até molhinho aqui. Isso daqui é a pimenta. É a pimenta? Me dá ali pra mim, Léo. Botou todo farelo, caralho. Não. Por que não botou? Vou botar. Espera aí. Bora mexer. Meu Deus, que quente! Gregory, cuidado. O quê? Meu Deus! É fervente. Deixa eu olhar. Oi, gente. Minha, eu quero o caldinho também. Eu vou tirar um pouco, mas tem muito. Ah, minha mãe vai tirar um pouco. Sabia, pelo amor de Deus. Tirar um pouquinho do caldinho. Olha o tamanho desse miojo, desse lamen. É isso. Aquele molhinho lá é o que dá o vermelho. Que é a pimenta? É. Tá gravando isso? Tô. Tá quase acabando o vídeo. Eu já acaba, porque... Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!